Olha, essa aqui é a minha rua. A gente tá andando na neve, olha isso. Ai, meu Deus, vou cair. Olha a altura da neve. E o carro aqui, olha a árvore como fica bonita. Ai, meu Deus. Are you falling, Alejandra? So definitely I will stay in the USA forever. No la chimba, Lola. No la chimba, Lola. Olha, ai, meu Deus do céu. Abaixo tem um galho. Os roxos da Alejandra são preguiçosos porque acho que eles foram os únicos que não limparam aqui. Então a gente tem que andar por cima da neve mesmo. Olha o estado do pé. Mas olha isso, é muito lindo, mas... Meu, cansa, né? A gente deve ter mais ou menos 1 metro de neve por aqui. Deixa eu mostrar a Alejandra. Hi. Say hi. Hello. Hi, Brasil. Hi, Brasil. Brasil. Ai, meu Deus, eu vou cair. Aqui é a casa da Alejandra. No, esa no es mi casa. She said, no, it's not mi casa. Mi casa, sua casa. Oh my gosh. Tá bom. Olha aqui, ó. Caixinha de correio. Ai, meu Deus do céu. Olha aqui, eles só limparam a driveway. Oh gosh, this is, look, this is frozen. Yeah, you can open. It's too cold. E agora estamos indo pra minha casa. You go to my house? Let's go. That, what? Yes.